Olá, pessoas! Boa tarde, galera! Beleza? Estamos de volta, pessoas! Sejam muito bem-vindos a mais um super vídeo aqui do meu, do seu e do nosso canal JR Serviço Chaveiro, trazendo sempre o melhor de consertos para vocês, galera. Pessoal, se chegou para conserto agora é um secador de cabelo, modelo Taif, né? Aquele secadorzinho mais antigo, né? Que a ventoinha dele é lateral. A cliente alegou, pessoas, que ele caiu no chão e ficou fazendo barulho. Logo de que vocês vão escutar, tá vendo? Esses secadores aqui, galera, são danados para quebrar o suporte do motor. Provavelmente deve ser isso que tem acontecido aqui. Então, sem blá blá blá, né? Vamos desmontar esse secador de cabelo e vermos o que dá para fazer. E se dá para consertarmos, né? Deixa eu agora botar todo mundo assim. Funcionando está perfeitamente, tá? Só que eu não quero ligar ele aqui, porque a ventoinha dele pode pegar na lateral ali da carcaça, pode até quebrar. Beleza? Então, o primeiro passo aqui é soltarmos esses dois parafusos, ó, esse daqui e esse outro parafuso aqui, ó, ok? Vou pegar aqui a chave Phillips. Você aí que não é inscrito no canal ainda, já aproveita esse momento, se inscreva, já ativa o sininho de notificações, já deixa um like aí para ajudar o canal. Após assistir o vídeo, compartilhe com os seus amigos, né? E também comentem bastante. Ó, pessoal, tiramos aqui a capa. Ó, realmente, ó, o motor está solto porque quebrou aqui o suporte do motor. Tá vendo? A gente vai retirar essa ventoinha fora para podermos prender o suporte do motor ali. Essa ventoinha aqui, pessoas, é um pouco complicada de desmontar. O que eu faço? Eu faço um furinho aqui, ó, lateral dela aqui, ó, para a chave poder entrar e eu suspender ela, ok? Então é isso que eu vou fazer, galera. Vamos pegar aqui uma broca, né? A gente faz um furinho bem aqui na lateral da ventoinha. Fizemos um furo aqui e no outro lado para balancear, senão ela vai dar problema. Pronto, galera. O que a gente vai fazer agora? Vai pegar uma chave de fenda. E aqui a gente vai suspender essa ventoinha aqui para cima. Tiramos, tá cheio de resto de sujeira aqui, ó, cabelos. Bom, vou colocar essa resistência aqui de volta. Tá vendo aqui, pessoas, ó, suporte quebrado, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? O que dá pra gente fazer aqui? A gente tem que soltar. Olha o estojo quebrado, tá vendo? Agora a gente vai fazer o seguinte.
O parafuso que eu colocar ali, ele vai aparecer uma cabecinha bem fininha aqui, ó. Só que eu vou ter que colocar o parafuso aqui. E depois vou ter que passar no esmeril para tirar a pontinha que aparecer lá. Vamos fazer isso. Não sei se esse parafuso aqui de cabeça chata vai alcançar onde quebrou. Ele ainda é curto. Tem que ser o mais comprido mesmo. Vamos utilizar este parafuso aqui, pessoas. Vou colocar uma arruela ali também. Essa arruelazinha aqui, ó. E nem apareceu aqui, achei que ele fosse aparecer aqui, não apareceu. Beleza. Muito bom, galera. Vamos prender essa resistência aqui novamente no seu lugar. Esses fios aqui, eles passam por dentro desse caminho aqui lateral, ó, que não pode ficar fora daqui, galera. Tá vendo aqui, ó? Tem uma vala aqui, ó, onde os fios da resistência passam por ali. Esse aqui, gente, esse cabo aqui tá até arrebentado. A gente vai tentar encaixá-lo aqui de volta também. Esse cabo aqui, ó, esse flexível aqui, ó. Vou abrir aqui essa abraçadeira. O que eu vou fazer aqui? Vou cortar esse... Não, nem preciso cortar isso aqui não. Eu vou passar ele para dentro, ó. Entendeu? Vou fazer aqui um mini corte aqui dentro. Uma própria alicate de corte, dá para fazer isso. Aí tira esse pedaço de plástico aqui, ó. Aí aumentou mais aqui para onde o cabo vai passar. Ele já vai encaixar ali, ó. Tá vendo? Aí o que eu vou fazer? Vou colocar aqui por dentro uma abraçadeira com cola instantânea. Isso aqui vai servir como um batente para que esse flexível aqui, esse cabo de borracha protetor, não seja puxado para fora. Pronto. Agora eu corto aqui. Deixa eu botar uma base aqui alta para mim, que tá difícil trabalhar assim. Isso, agora melhorou. Agora a gente vai encaixar esse cabo flexível aqui dentro. Pronto.
Pronto, encaixou. Essa parte de cima aqui, que é a tampa, ó. Deixa eu ver se precisa mexer nela. Não precisa. Bom, vamos colocar agora aqui a hélice ventoinha de volta no seu lugar. Prontinho. Aqui tá firme. Não tá pegando em nada. Vamos montar novamente esse secador de cabelo. Vamos colocar a braçadeira de volta. Pronto. Tudo ok, pessoal? Agora vamos colocar a tampa de volta, né? Vamos parafusar. Os dois parafusinhos que eu removi estão aqui, ó. Prendemos um parafuso. Vamos prender o outro agora. Estou usando aqui as chaves manuais, pessoas, porque a ponta desse parafuso aqui, dessa fenda, esse parafuso de fenda é bem fininha. Pronto. Tudo certinho. Vamos fazer o teste. Ligar aqui na energia. Beleza, galera, deu super certo. Tá vendo? Coloquei aqui o flexível aqui, esse cabo protetor, para não deixar quebrar o cabo de energia logo na entrada do secador de cabelo. Então tá aí, pessoal, mais um trabalhozinho simples, prático, rápido de se fazer, né? Fizemos o reparo aí do suporte do motor que quebrou lá dentro da capa, da carcaça do secador de cabelo. Vocês viram que foi super simples, né? Tiramos o estojo quebrado, que era esse pininho aqui, ó. Quebrou, colocamos um parafuso mais longo um pouco para alcançar a parte ainda que tinha rosca, né? Minha única preocupação de quando colocássemos lá o parafuso, ele apontaria até aqui na lateral. Já aconteceu já, pessoal, várias vezes, tá? Aí o que a gente faz? Dá uma limpadinha, uma lixadinha com o esmeril e fica tudo certinho. Bom, então tá aí, galera. Trabalhozinho realizado com sucesso, cliente satisfeito, tá? Agradeço mais uma vez a todos vocês pela contribuição financeira por via Pix, né? As pessoas estão ajudando o canal aí, fazendo doação, né? Independente do valor, gratidão a todos, tá? Agradeço também a todos o comprometimento de assistir os vídeos, de compartilhar, de deixar o like, de comentar também, ok? Bom, galera, então é isso aí. Vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Mais uma vez, gente, tô super ansioso para voltar a trabalhar lá em casa, né? Talvez eu teria até mais liberdade para gravar vídeos, porque aqui é uma loja comercial no centro da cidade,
e toda hora é um movimento assim, né? Não que lá não vai ter movimento, não é isso que eu tô falando. Tô falando de carro. Às vezes passa pessoas só para conversar. Lá eu fico mais restrito, posso gravar vídeo mais à vontade com vocês. Beleza, galera? Bom, pessoas, então vamos encerrando esse vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus, tá? Você que quer fazer uma doação para o canal financeiramente para nos ajudar, independente do valor, na descrição desse vídeo aí estará fixado o nosso endereço, a nossa chave do Pix, que é o e-mail, ok? Beleza, galera? Então fiquem todos com Deus. Vejo vocês nos próximos vídeos. Viva o Rock!